Pessoal, tá filmando? Meus amigos, com muita satisfação, muita alegria, eu estou fazendo esse vídeo hoje aqui para vocês, dia 17 de junho de 2021, aqui com o auxílio da nossa cameraman, com a enorme satisfação de falar com vocês, amigos. De verdade mesmo, de todo coração. Queridos, vou fazer esse vídeo aqui, falta muitos vídeos ainda a gente fazer e publicar. Tivemos um problema, queridos, está com 2 dias que nós fomos assaltados. Perdemos uma moto, perdemos provisoriamente, assim, né? Perdemos a moto, documentos, um pequeno valor irrisório. E o cartão. E cartão saiu de menos. E o celular. E o celular, né? E eu tava na preocupação de localizar por conta da nossa conta aí no nosso canal, né? E eu consegui resgatar o chip, que demorou bastante. Meus amigos, também quero aqui registrar aqui, pedir a vocês que quando se inscrever ative o sininho. Por quê, pessoal? Porque anterior à moto eu tive uma perda de um valor, eu perdi um valor e tô aqui ó, com a corda no pescoço por conta desse valor e pedir a colaboração dos amigos. A Raíssa vai fazer novamente, tá? Hoje esse vídeo eu já não vou pagar ela. Sempre, né? É normal. Ela vai novamente aqui ceder aqui o seu tempo para editar o vídeo e vai colocar aqui o Pix aqui embaixo, pessoal. Aqui, Raíssa? É aqui ou é aqui? Bota do outro lado, ó, aqui, tá lá, né? claro. Então aqui, pessoal, tá o Pix aí. Pessoal, colabore com R$1, R$2, porque eu não tenho como falar aqui no vídeo aqui para vocês exatamente tudo que aconteceu. Eu perdi um dinheiro, esse dia tá com uma semana, mais ou menos, tá com mais de uma semana. Uhum. E agora tá com 2 dias que nós fomos assaltados, é isso, Raíssa? 2 dias nós fomos assaltados. Fizemos já os procedimentos, boletim de ocorrência e tal. E aqui, pessoal, para desopilar um pouco, para dar aqui um retorno a vocês, o pessoal talvez esteja perguntando, cadê o Rafael? Meus amigos, eu tô aqui, quem precisar falar comigo, DDD 85, a Raíssa vai colocar na descrição aí, nosso WhatsApp, pode mandar um áudio direto. Nem que seja Rafael, bom dia, mas precisou de mim, pessoal, não tem esse negócio. O nosso canal aqui é diferenciado, eu já falei, esse canal não é meu, esse canal é nosso, é de vocês, certo? Então são vocês que mantêm o canal, né? A gente é só um administrador. E o vídeo aqui de hoje, pessoal, o que quero passar aqui, deixa eu ver se não tem ninguém olhando aqui, porque ninguém sabe aqui da rua que eu faço esses vídeos, eu acho, né? Então, pessoal, o que é o vídeo aqui de hoje? Olha aí um problema que eu estava passando. E quero aqui o que é o nosso vídeo, o nosso intuito, coisas do dia a dia, é compartilhar fatos que acontecem, que outras pessoas passam para poder resolver, né? Não tá ligado só à mecânica, né, da S10, especificamente, que é o meu carro, né? Não tem nem um galo, nem um cachorro latindo. Cadê a Bebel? Porque eu queria até mostrar a Bebel ali. Eu vou mostrar a Bebel depois para vocês, pessoal. Então, vamos lá. Tem gente que diz que eu falo demais. E falo mesmo. Fala mesmo. Graças a Deus que eu nasci falando. Avalie se eu tivesse nascido surdo e mudo. Eu tenho que dar graças a Deus e falar, meu irmão. Traz a Bebel aí, Vanessa, depois. Então, vamos lá. Pessoal, muitos amigos, às vezes, entram em contato comigo e dizem, Rafael, tô com barulho ao estressar o giro. Barulho ao estressar o giro. E geralmente, pessoal, a gente associa o barulho ao estressar o giro com junta homocinética. É um dos principais fatores que... É alguém, Raíssa? É um dos principais fatores porque eu já tô cansado de ficar assim. Já? Meu pai até. Pessoal, vamos lá. Depois me lembra dos abraços, viu, Raíssa? Então, um dos principais fatores, pessoal, que a gente sempre associa. Estressou o giro e instalou junta homocinética. Mas eu vou pegar o celular aqui, vou abaixo do carro, certo? Eu já resolvi e quero só mostrar para vocês, certo? O que era, o barulho que fazia, né? E dava uma pancadinha que eu fui deixando, né? E hoje eu parei aqui um pedaço, eu só vou olhar logo o que é isso aqui. Então vou não precisa dar pausa não, mas vou dar só uma pausa, aí eu vou ligar o flash e vou mostrar lá embaixo. E agora, pessoal, acompanhe comigo, eu venho aqui embaixo. Pessoal, então, já estamos aqui abaixo. Olha o que era, pessoal. O que foi que afrouxou? Os parafusos
do braço auxiliar, chamado também braço Z aqui é o que sustenta aqui a barra de direção, certo? Então, essa primeira porca aqui, deixa eu ver que tá meio, eu tô aqui embaixo do carro, mas essa primeira porca aqui, ela caiu, né? E a outra afrouxou, certo? E aí, pessoal, o que foi que aconteceu? Quando eu estressava o giro, algumas vezes tá meio sujo aqui de óleo aqui, pessoal. E depois vou explicar o que é isso aqui, certo? Aí ficou tão frouxo lá que a barra batia aqui, quase no cárter. Olha o perigo, né? Então eu fiquei deixando para depois, fiquei deixando para depois. E aqui ele dava uma pancadinha aqui, ó, no cárter ao estressar, certo? Então já reapertei aqui, já tá resolvido, tá certo? Então uma dica aí para vocês. Tá filmando aí, Raíssa? Tá. Pessoal, então mostrei lá, tá aqui a nossa, ó, Didi. Que meu pai, maior soldadinho da casa, que é a filha mais nova, caçulinha. Tá dando pra aparecer porque ela é preta e tá meio escuro. Racista. Mas tá aqui. Ó, pessoal, o cofapzinho aqui, a Bebel. E que meu pai. Dá tchau, Bebel, aí pro pessoal aí. Ah, bicho é malandra. Ô, bicho tem vergonha. E é o xodó da raiz. Então, pessoal, olha. Vou soltar um pouquinho. Vai pra dentro, Pife, vai. E é obediente que só. Passa pra dentro. Foi lá pro meio da rua, ó. Passa pra dentro, bicha. Pessoal, olha, pessoal, de verdade. Liberdade cantora, ela. Pessoal, de verdade mesmo. Tá aí essa dica. E quero pedir a vocês, pessoal. Fazer esse pedido especial mesmo. Pessoal, me ajude aí. Contribuindo com qualquer valor no Pix. A partir de R$1. A partir de R$1 não, pode ser até R$1, pessoal, não me incomodo não. Eu quero pedir essa ajuda a vocês, né? Só para mim, eu não vou nem tão cedo conseguir recuperar esse valor. Não é o fato de a gente ter um carro grande, né? Que isso aí quer indicar que a gente tenha condições financeiras, não. Isso aqui foi um fruto de muito suor e graças a Deus eu tenho um nome. Eu zelo pelo meu nome. Esse carro, quando eu comprei, na época, o meu amigo me vendeu todo fiado. Para não dizer que eu dei uma parcela, eu tinha um Fiat Palio na época e eu dei esse valor aqui de entrada. E foi todo fiado, né? E graças a Deus o carro já está pago, certo? Mas, no entanto, me ajude aí. Eu, Rafael, estou precisando da ajuda de vocês nesse momento aí, tá bom? Eu sei que cada caso é um caso, mas não custa nada pedir, quem chora não mama. Então vai o Pix aí. Pessoal, peço que ative o sininho, pessoal, para quando sair um novo vídeo você ser notificado e saber que tem um vídeo novo no canal. Ainda falta a gente fazer a suspensão traseira, certo? Então vamos recapitulando aqui, voltando. Estressou o giro, pessoal, eu estressava o giro parado, dava um truco. Estressava para o outro lado, estressava, truco. Então, o que era? O braço auxiliar que estava preso só num parafuso, já folgado, e o outro parafuso caiu. Meus queridos, um forte abraço, continue usando suas máscaras, álcool em gel e tendo cuidado, certo? Evite sair na rua, aglomeração. Um abraço, forte abraço para todos vocês. Continue conosco, certo? Deus abençoe a cada um de vocês. Em especial aqui, vou dizer que em especial não, porque eu não vou me referir só a uma pessoa não. Deus abençoe a vocês. Um abraço Milton, Ricardo Porto, um abraço ao Rodrigo do Rio de Janeiro, um abraço ao, acho que é o Vitor, do Conjunto do Ceará, um abraço àquele primeiro amigo que contribuiu no Mercado Pago, que eu não me recordo o nome dele, mas foi um dos primeiros que fez a doação. E o Milton, pessoal, o Milton é o nosso animador de torcida aí, qualquer dia o Milton vai juntar uma caravana, não é não, Raíssa? Igual a caravana vou nem mencionar aqui pro YouTube, não. Igual a caravana, vai juntar a caravana, pessoal, a caravana de hoje é lá pra Carlos Ravel. Meu irmão, olha, você que tá vindo do seu estado aqui para o estado do Ceará, pode entrar em contato comigo. Eu recebo você na minha casa, venha tomar um café, comer um bolo, um cuscuz com calabresa,
certo? Maior prazer, meu irmão. Não tem... Olha, quem me conhece, diga aí, Raíssa. Eu não vou dizer nada, não. Quem me conhece eu sou assim mesmo. Quer vir? É mesmo, ele dá até carona pra gente estranho, gente. Pessoal, se você quiser vir. Rafael, eu quero ir aí conhecer Fortaleza. Venha, meu amigo, que eu lhe hospedo aqui na minha casa. É humilde, certo? Eu não tenho, mas eu lhe hospedo com todo carinho. Então, um abraço, continue se inscrevendo. Deixa aí, ó. Não é não, Raiz? Raiz, pede aí o pessoal, Raiz. Pede aí, só faz rir, tudo. É porque eu quero estudar, termina. Tá certo. A Raíssa tem que estudar, o pessoal vai prestar vestibular, né? Então é isso aí. Terminou, Raíssa? Então ela vai fazer a edição e Deus abençoe.